Uma coisa que acontece muito quando a pessoa enriquece é que ela se esquece dos amigos, dos parça, das pessoas que a ajudaram a sair da pobreza. Poucos sabem, mas Elon Musk era um pobre morador de favela na África do Sul, motorista de mototáxi, até que ele ganhou seu primeiro milhão. Agora, a mulher que o fez enriquecer chama a atenção dele, esse ingrato. O nome dela? Janjar. Durante a live oficial Conversa com o Presidente, a primeira desgrama Janja da Silva defendeu a regulação das redes sociais, óbvio, e afirmou que Elon Musk ficou mais milionário após ela ter sofrido um ataque hacker. Foi tão difícil a gente que o Twitter derrubasse, né, congelasse tanto, né? A minha conta uma hora e meia. E eu falo, por uma hora e meia, o seu Elon Musk ficou muito mais milionário. Sim, né? Com aquele ataque. Uhum. É essa que é a questão. Sim. A gente precisa, com essa agressividade, com esse ódio. Né? Não só a regularização das redes, mas a gente precisa discutir a monetização dessas redes sociais. Porque hoje, não importa se é do bem ou do mal, eles ganhando dinheiro, está tudo bem. Né? As redes sociais, hoje eu falo, eles estão acima de qualquer coisa, acima de regras, acima do famoso mercado. Uhum. Então, eles estão lá flanando. Sim, antes do hacker, o Elon Musk, coitado, recebia Bolsa Família do governo Lula. Mano, eu queria ter a autoestima da Janja. Na verdade, a primeira cuidadora tá brava porque ela acha que só ela pode ganhar dinheiro fácil. Um mega bilionário que deve ter no limite disponível para saque quase o PIB do Brasil, que manda foguetes para o espaço, que tem projeto de mandar tripulantes a Marte, dono da Tesla. De olho num hellish perfil de Twitter de uma primeira-dama de um país eco qualquer de terceiro mundo? É pra acabar, né? Primeiro, o governador do Amazonas diz que o dono da Amazon tá rico por causa do estado que ele governa. Agora, a Janja diz que o Elon Musk tá rico por causa dela. Político brasileiro não pode ver um bilionário que já quer extorquir, né? Janja, só pra você saber, o Elon Musk tá perdendo dinheiro com o Twitter. A plataforma dá prejuízo e é uma devoradora insaciável de dinheiro. Nesse sentido, até se parece muito com você, querida primeira-dama. O Twitter é tipo uma mixaria para o Musk, representa só uns 4% da grana dele. E o Brasil, coitado, só pega uns 1,5% do bolo da empresa dele, a SpaceX. A conta da Janja é daquelas que a calculadora ri quando recebe. Além do mais, como é que o Lula ficou rico mesmo, Janja? Se aposentando por invalidez como metalúrgico? Ah! De todo jeito, o pessoal não perdoou e zoou demais a primeira desgrama. Saudades de quando a mulher do Lula só vendia Avon. O desgoverno não toma os cuidados mínimos de segurança para uma conta dessa visibilidade e a culpa é da rede social. O PT vive em função da vitimização e da mentira, além do ataque a quem é bem sucedido. O Twitter retirou os posts num prazo recorde, com um tratamento preferencial que praticamente nenhum outro usuário teria.
Além disso, ela foi premiada com um inquérito tocado pelo Supremo, mesmo não contando com foro privilegiado, com a atuação a jato da Polícia Federal, com a identificação e punição dos autores em poucos dias, um privilégio gigantesco num país marcado pela lentidão da justiça e pela impunidade. Pior, a Esbanja ainda apresenta o projeto de lei das fake news como solução para o problema, sendo que se a lei estivesse vigente, não mudaria em nada o que aconteceu com a conta dela. Mas o que qualquer aluno do prezinho nota é que o PT está usando o que aconteceu para avançar com a censura nas redes. Esse é o verdadeiro propósito. Pois é, ontem teve um acidente de moto aqui no meu bairro, então vamos proibir as motos? Mas é assim mesmo em ditaduras de quinta categoria. O drama da vida particular dos figurões do governo se torna motivo para a criação de leis, construções de rodovias, perdas de liberdade da população e outros absurdos. Janja, assim, vira uma versão pé de chinelo do Luiz XIV, que dizia: "O Estado sou eu". Pô, Elon Musk, agora que ficou rico com o Twitter da Janja, não quer nem mais receber os parça? Fica ligado, hein? O que vem fácil vai embora fácil também. Respeita os parça. Na verdade, o que precisa ser regulado não são as redes sociais, e sim a cabeça da Janja. Engole o choro e faz o L. Gostou desse vídeo? Então inscreva-se no canal, comente, curta e compartilhe com seus amigos. Não gostou? Compartilhe com seus inimigos. Até o próximo vídeo, se o mundo não acabar antes. Por hoje é só.